Galera, eu tava no meio de uma live pra trazer uma notícia quentinha pra vocês. Se você não me segue lá, TigerGamesBR na Twitch. Tamo junto. Want, want, Fala aí, galera, beleza? Eu sou o Tiger e seja bem-vindo a mais um vídeo. Galera, foi finalmente revelado qual vai ser o moveset do Eve e único e exclusivamente do Eve. Bom, chama Último Recurso. E esse movie set você vai ter se você capturar um Eve durante as 3 horas do sábado ou do domingo, agora do dia 11, do dia 12 de agosto. Eu tava esperando de repente aí uma coisa melhor, né? É um movie set especial das próprias evoluções do IV Mas a Naange que deixou somente, por enquanto, pelo menos no anúncio oficial, dizendo que é somente o último recurso como novo moveset, que vai ter pro o Ivinho, mostrando até uma foto do Ivinho em batalha, né? Não tem nem por que usar o IV na batalha, mas beleza. O que muita gente está tentando especular, falando assim: vai ter as duas novas ramificações da quarta geração, agora introduzida no dia da comunidade do IV? Não sei, galera. Pode ser que sim. Pode ser que não. Vamos ficar de olho. De qualquer forma, não tem nada oficial, não tem nada assim mostrando que vai ser alguma coisa relacionada a isso das novas duas evoluções do IV nesse dia. Mas fica aí a informação para vocês. Gostaria de saber o que vocês acharam desse novo moveset. Dessa nova informação, se vai ter a quarta geração aí com os dois novos IVs, pelo menos nesse final de semana. Comente aqui embaixo que eu quero saber o que vocês acham. Tamo junto, deixa um gostei pra fortalecer, se inscreva no canal caso você não conhecia. E é isso aí. Agora, de volta pra live na Twitch. Se você não me segue, me segue lá, arroba traga, games, Tamo junto. Um grande abraço. Fui!